bem-vindos a mais Belo Presto. E no programa de hoje vou falar sobre quadrinhos nacionais. De novo, é sempre bom voltar a esse tema, mostrar várias revistas que foram lançadas ou estão sendo lançadas no mercado nacional. E esse programa em específico, eu vou falar de lançamentos recentes, compras que eu fiz pelo Catarse, que já chegaram aqui em casa, mas que vão ser lançadas oficialmente na Comic Con. Né? Tá chegando no final do ano, e todo ano tem Comic Con, e os artistas meio que concentram seus lançamentos nesse final, no mês de dezembro. Alguns já são lançados um pouco antes. Então são três revistas, eu vou falar sobre quatro, mas três que vão estar na Comic Con esse ano. Então são elas: Elo, Tinta Fresca, O Santo Sun, e eu acabei roubando um pouquinho e trouxe Mapinguari, que é uma revista que eu comprei recentemente naquele Festival de Quadrinhos de Limeira, e que eu gostei bastante. Mas ela foi lançada em 2017, também num Catarse, assim como essas outras que eu vou falar agora. Mas vamos começar com as que os artistas vão estar na Comic Con. Então a gente vai para Elo, do Rodrigo Freitas. Ele é conhecido, o Rodrigo Freitas é conhecido por vários quadrinhos, principalmente tirinhas publicadas pela internet. Eu já falei de algumas delas em alguns vídeos ou textos nos últimos anos. As que eu mais gosto é aquele Profissão Super-Herói e Cavaleiros da Taverna Redonda. Eu quase falo Távola Redonda. São duas séries de tirinhas de humor. Aqui em Elo a gente vai acompanhar uma história de sobrevivência nessas terras geladas, que a gente pode falar que são vikings tentando sobreviver no norte, ou então levar para uma coisa mais mística e mais fantasiosa, com anões sobrevivendo numa terra de fantasia, ou qualquer coisa assim. O que acontece é que a gente está num mundo completamente indefinido, onde a gente vai acompanhar um pai e um filho na busca. É uma busca, na verdade, pela esperança de encontrar vida. A aldeia deles, ela está passando por uma nevasca muito forte, e todas as árvores estão morrendo. Eles estão perdendo tudo que sobrou, que era vivo, próximo do local onde eles vivem. Então os dois protagonistas vão sair em busca de plantas que resistiram ao frio, de certa forma uma busca por alimento, e por que não, como eu disse, uma busca por esperança. Depois de algumas aventuras e algumas desavenças com um ente que vai brigar, inclusive com uma bichinho que pode ser um esquilo, isso me lembrou muito a Era do Gelo. Mas no meio dessas desavenças com o ente, uma criatura das neves também, que a gente vai encontrar no meio do caminho, a gente entende o significado do título, que é Elo. Elo, o básico, é um elemento de ligação, e no caso é a forma, a esperança que vai encontrar a vida. O Rodrigo Freitas, de Freitas, ele domina a narrativa, essa narrativa maior do que as tiras em quadrinhos, que são três ou quatro quadros para contar uma história. E no caso, nesse caso específico, é uma narrativa muda, que ele tem uma maestria muito legal, a forma como ele dominou esse jeito de contar a história. A gente sofre com os personagens, a gente percebe a derrota e a tristeza neles, mesmo com esse traço bem fofinho. A gente sabe os medos, os problemas que a nevasca vai trazer para essas pessoas. As cores fortes, né, que são impressas principalmente nos personagens, vão ressaltar quem é, o que é a vida e o que é a morte, qual que é o perigo da morte. E a morte, nesse caso, é o branco. A gente tem não só essa neve, mas o que a gente pode dizer como vilão da história, esse urso, esse monstro que ataca os protagonistas, ele também é branco, ele traz a morte. Enquanto todo o resto que tenta lutar para sobreviver, ele é bastante carregado de cor, bastante colorido. Gostei, achei legal a história, como
uma história muda, a revista ela passa muito rápido, mas aí a gente volta para se atentar aos detalhes de cada quadro. Bem legal. E o Rodrigo Freitas vai estar lá na Comic Con. Procurem essa revista. Bem, em seguida a gente vai para Tinta Fresca, Linha de Frente. É, a continuação é o segundo volume de uma trilogia do Digo Freitas e Vinícius Gressana sobre esse carinha aqui, que é o Ícaro, esse da capa. Ele é um pichador que descobre que tem poderes de transformar, de trazer vida aos seus desenhos. É, com o tempo ele descobre que outras pessoas também têm superpoderes parecidos, ou pelo menos no mesmo estilo, e onde tem superpoder, tem alguém tentando dominar esses superpoderosos. A história vai começar diretamente onde termina o último volume, mas mesmo que ela tenha essa ligação cronológica, essa continuidade, quem não conseguir encontrar o primeiro volume, embora o Digo Freitas, ele vai estar na Comic Con, e ele vai provavelmente estar vendendo o primeiro volume também, dá para entender muito bem a história só com esse segundo volume, esse Linha de Frente. Tanto que, não sei se foi de propósito, mas você não tem um número 2 numa lombada ou qualquer coisa indicando isso. Mas enfim, a gente começa com o Ícaro tentando fugir no aeroporto. Só que na televisão aparece como ele sendo um terrorista. Na edição passada, ele enfrentou uma gangue de vilões antropomórficos junto com uma amiga que ele fez, a Natália, que tem poder de dominar o som. E agora eles começam a ser caçados. Nessa edição a gente vai entender um pouco como funciona esse universo, que é muito parecido com o nosso, mas esse universo paralelo à realidade, onde essas pessoas superpoderosas surgem, são pessoas com dons que se manifestam através da razão, comunicação, estrutura, emoção e da arte, que são esses dois, os dois protagonistas. A Natália consegue fugir, ela fica durante um tempo escondida junto com a ajuda de uma outra personagem, mas o principal, né, o protagonista mesmo, é o Ícaro, e ele infelizmente é preso, e essa primeira metade da história a gente acompanha o Ícaro preso durante 2 anos num presídio de segurança máxima, onde ele vai ter que se virar para jogar o jogo das facções criminosas. Então, ao mesmo tempo que o Digo Freitas e o Vinícius Gressana, eles trazem essa história fantástica, até super-heróica, desses personagens lutando contra criaturas e através de poderes que se manifestam pela arte, pela comunicação, pela emoção e qualquer coisa assim. Os dois autores, eles trabalham com o lance do Ícaro ser um jovem negro, e por causa disso ele acaba sendo culpado de tudo até que se prove o contrário. Ele é alvo de preconceito, direto e indireto. E o racismo aqui, ele não é velado, ele é bem claro. A gente vive numa sociedade racista onde não importa se você é culpado ou inocente. Se você é negro, você já vai ser taxado por ser bandido ou qualquer coisa assim. E durante pelo menos a me primeira metade dessa história, até um pouco mais, a gente vê esse discurso sobre o racismo, essa trama sobre o racismo correndo paralela e sendo super importante para a criação do personagem, para o desenvolvimento do personagem Ícaro. Gostei bastante do Tinta Fresca. Eu gostei da primeira edição por toda a linha fantasiosa e por essa forma de trabalhar já com preconceitos raciais, mas através muito mais de preconceitos sociais, através da pichação e tal. Nessa segunda edição, eu acho que está muito mais claro o lance do racismo que os dois autores querem trabalhar nesse mundo que é fantástico, mas que é um mundo fantástico completamente igual ao nosso.
gostei. Tinta fresca, linha de frente. Diego Freitas vai estar lá na Comic Con. Vale a pena ir atrás, pelo menos conversar com o autor. Ele é super, super gente fina. Em seguida, a gente vai para O Santo Sangue. É do Laudo Ferreiro, do Marcel Bartolo. Eles lançaram essa revista pelo selo Jubati Books, da editora Marsupial. E é uma união de dois autores já conhecidos. O Laudo Ferreira, ele tem trabalhos desde os anos 80 nos quadrinhos, já ganhou HQ Mix, Angelo Agostini, enquanto o Marcel Bartolo, ele é um ilustrador muito mais recente, mas ele vem trazendo vários trabalhos nos últimos anos voltados para o gênero do terror. O Santo Sangue, ele não é necessariamente sobre uma... não é uma história de terror, mas ela tem vários elementos bastante pesados no decorrer, né, no decorrer da sua trama, no decorrer da sua narrativa. Aqui um pouco da arte do Marcel. Ele não trabalha com gore, né, em nenhum momento aqui na história, embora se trate... esse santo sangue é de uma garota que supostamente teria sido estuprada por um andarilho e que se transformou numa santa curandeira através do seu sangue menstrual, que ela vem utilizando para curar todos os necessitados. Eu disse que não, ela não é gore, não tem cabeças sendo decepadas, o sangue, ele é muito mais contido, mas ainda assim a gente vê uma ambientação sufocante. A todo momento, a história parece que todos os personagens, mesmo o ambiente, estão carregando um peso maior nas costas do que a própria gravidade. Os cenários, eles são decadentes na parte urbana ou são afogados por um misticismo na área rural, com paisagens sempre escuras, essa sensação claustrofóbica que acaba sendo ampliada pelo traço, né, por essas pinceladas grossas do Bartolo, que vão misturar o cenário com o personagem como se fosse uma coisa só. O roteiro do Laudo, ele mostra aos poucos que nada é o que parece. Esse estupro, ele não foi bem isso que aconteceu, foi mais uma interpretação do pai da garota. A gente acompanha o protagonista da história, na verdade, não é nem a garota, nem o andarilho, nem o pai dela. É um matador de aluguel que foi contratado para se vingar do estuprador. E os próprios personagens, eles não sabem completamente o que está acontecendo. Eles acabam se levando por meias-verdades e o misticismo, ora é levado em conta demais, ora é ignorado. Então, é uma história que, se não é um terror gore, acho que dá para encarar dentro do gênero do horror, porque todo o cenário, todos os personagens, o ambiente, ele traz esse peso claustrofóbico, como eu disse. Gostei bastante da história, ela me afetou bastante. Bem, O Santo Sangue, o Laudo Ferreira e o Marcel Bartolo vão estar lá na Comic Con também. E agora, roubando dentro do vídeo, eu vou falar sobre uma revista, como eu disse, que é Mapiguari, do Rodrigo Otaguro. Ela foi lançada em 2017, através do Catarse, e vai trazer uma história sobre o Mapinguari, que é uma lenda indígena, uma lenda da floresta amazônica brasileira e boliviana. Esse bicho atrás, que é o Mapinguari, ele é meio estranho, parece que saiu de um livro dos monstros do D&D, mas ele representa bastante a descrição da criatura nessas lendas. Eu fui atrás pesquisar um pouquinho para saber o que era o Mapinguari, e ele é basicamente uma daquelas criaturas das selvas, basicamente é um protetor da floresta, que nesse caso ele é um caminhante do dia e não da noite, que se alimenta de carne humana. Bem, eu gostei bastante da história. Um quadrinho muito bem feito pelo Rodrigo Otaguro.
São várias páginas de idas e vindas da caça desse Mapinguari. A cada momento a gente descobre um pouco mais sobre o passado desse personagem e sobre o passado da protagonista, que é essa, a Kaná, uma índia guerreira, a principal guerreira do seu povoado. Mas, para além disso, além da própria história, dos questionamentos do que é realmente um monstro e quem está fazendo, está provocando a destruição, eu acho legal que o Rodrigo, ele foi buscar, na nossa mitologia brasileira, um elemento para criar uma história sua, uma história própria. Ele funciona como um meio de divulgação do nosso folclore. Um folclore que muitas vezes é completamente esquecido. Eu mesmo, eu posso ficar falando horas sobre mitologia nórdica, mitologia grega, romana, até egípcia. Não porque eu sou, nossa, um super conhecedor dessas mitologias, mas porque a gente é bombardeado por essas culturas através do que a gente assiste, do que a gente lê, e dentro do nosso país, a gente tem diversos folclores, diversos mitos, mitologias e histórias que muitas vezes não são conhecidos. E eu acho legal os artistas brasileiros cada vez mais irem nesse caldeirão cultural que a gente tem aqui no país. Eu acho que algumas séries que valem a pena ser ressaltadas, além da revista do Mapinguari, outras produções eu estou vendo que estão sendo produzidas, estão sendo criadas. Uma delas é o yearbook de 2018 do estúdio Chiaro Escuro, um estúdio de quadrinhos. Todos os anos eles produzem um compilado de artistas, 50 e tantos artistas fazendo suas interpretações sobre personagens diversos, e esse ano são sobre lendas brasileiras. Então, se vocês estiverem na Comic Con, vai ter sempre tem o estúdio da Chiaro Escuro, tem vários artistas nacionais e internacionais, é o principal estúdio que leva artistas nacionais para o mercado americano, principalmente. Então, são, se não me engano, 57 artistas desenhando lendas brasileiras, fazendo sua representação do folclore brasileiro. E uma série que eu gosto bastante, que eu já falei várias vezes aqui, é a série Orixás. Foram três revistas, a quarta foi financiada agora pelo Catarse e vai estar sendo vendida na Comic Con também, que vai falar sobre essa mitologia afro-brasileira. Quem está à frente dessa série é o Alex Mir e o Omar Vignoli, mas tem outros artistas fazendo os desenhos das quatro. Foram quatro edições até agora. E entre esses foram dois exemplos de artistas que eu sei que trabalham com esse caldeirão cultural que eu disse, brasileiro, mas que vão estar na Comic Con. Mas existem vários outros, então deem atenção a essas interpretações da nossa cultura. Acho interessante que os nossos mitos e lendas sejam mais disseminados pelo país. Bem, era isso. Eu queria falar sobre essas quatro revistas. Espero que não tenha ficado longo demais. Espero que tenham gostado também do vídeo. Se vocês já leram, se vocês conhecem esses artistas, comenta aqui nos comentários, a gente conversa e curta, compartilhe. Curta o Chapéu do Prestes lá no Facebook. Até mais e bons quadrinhos. E boa CCXP também.